sua voce il palpito del nostro core e fama e gloria, potenza e trono umane e fragili qui cose sono una pura bene sola divina e amor che agli angeli più ne avvicina. Oh, adunque amiamoci, donna celeste. Che aiuto fai? Ajuda? Você tá vendo se eu tô pedindo ajuda? Vai ajudar sua mãe que ela tá presa de você? Aqui não é lugar de mulher, não. Vai, vai! Recitar mentre preso dal delirio non so più quel che dico e quel che faccio eppure tuo posto arrezzati ma sei tu forse un essa mulher aí da rádio. Como eu já terminei meus estudos, eu queria ser repórter. Imagina eu aparecendo em tudo que é canto. Deixa de invenção. Rápido, no almoço, vai. Tá passando no palhaço, igual pro tia. Tô com fome. Tô com sede. Ana, pro quarto. Mas, pai... Agora. Você viu o que eu fiz? Quando chega aqui, eu vou te contar.
Querida irmã, eu tô mandando essa carta pra tu me ajudar. É que José tá sendo muito agressivo. Ele fica batendo em mim na frente de Ana. E ela tem um sonho, que é de ser uma repórter. E eu não vou poder ajudar ela, só quem pode ajudar ela é tu. Faz isso por minha filha. Ajuda ela, como eu não posso ajudar. Eu tô te pedindo por favor, eu não aguento mais ver ela passando por isso aqui em casa. É um sofrimento da peste. Eu não aguento mais nada. Ele xinga ela, maltrata. Já quis até bater. E em mim, eu nem te falo. Bato por qualquer coisa. Faço uma coisa. Eu nem tenho culpa. Mas mesmo assim ele bota a culpa em mim. Me bate, me xinga. E ela não precisa estar passando por isso, não. Ajuda essa menina a realizar o sonho dela, que é de ser uma repórter. Avec leur tremolo, balayé pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Ma vie, car mes joies aujourd'hui, ça commence avec toi. Eu mal cheguei, tia. Já tô gostando da casa. Sinta-se à vontade. Você está em casa. E onde é que tá meu primo? Bom, ele estuda no Canadá. Faz um ano que ele estuda lá. No sítio, a gente não tem essa oportunidade. Nada disso. Tanto eu como sua mãe tivemos essa oportunidade. Mas sua mãe preferiu ficar com seu pai. Eu já é o que quis crescer na vida. Tanto hoje que eu sou advogada. Minha mãe sempre foi submissão do pai. Eu tenho um grande sonho. Eu sempre quis ser jornalista. Desde pequena, eu sempre gostava de ouvir rádio. Escutar aquelas mulheres era muito gratificante para mim. Eu quero ser alguém na vida, não quero ser igual a minha mãe. Eu quero ser uma mulher vencedora. Não, custe o que custar, eu vou realizar meu sonho. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful. Eu estou à procura de emprego e eu vim aqui saber se tem alguma vaga na área de comunicação aqui. Não temos vaga no momento. Clouds of white, the bright blessed day. Cristina, como é que a moça sai? Sei lá, veio atrás de trabalho. Uma coisa a gente arruma é agora. What a wonderful world. Moça? Indo embora tão cedo? O que aconteceu? Não tem emprego. Mas como negar emprego a você? Uma moça tão bonita. Vamos falar com o meu chefe, ele vai resolver. Você fará isso por mim? Claro, tem como negar. Licença, chefe, essa moça aqui está procurando um emprego. Você tem experiência na área de comunicação? Não, mas é meu grande sonho. E eu darei meu melhor. É que normalmente não contratamos pessoas sem experiência na área. E ainda mais agora que estamos sem vagas. Mas como a indicação do Marcelo, eu vou abrir uma exceção. Está contratado. Obrigada.
Marcelo, você fica. Se alguma coisa acontecer, a responsabilidade é toda sua. Fazer alguma coisa nesse fim de semana? Por enquanto, nada. Será que a gente poderia sair? Seria ótimo. Pai? Arrependo, filho. Que saudade. Quem eu mais desprezei a vida toda foi quem eu mais amei.
E eu nunca pensei que ia acabar daquela forma. E principalmente por quem me criou. Ah, pai, eu esperava muito mais do senhor. Filho, você é a minha única felicidade. Mas eu te amo, mãe. Eu também te amo muito. Stop.